Olha, meu amor, a que ponto chegou a tua imprevidência? Você foi enganado e me enganou com falsas esperanças. Uma paixão da qual você esperou tanto prazer não é agora senão um desespero mortal, só comparável à crueldade da tua ausência. Ai, os meus olhos estão privados da única luz que os iluminava. Só lágrimas lhes restam e chorar é o único uso que faço deles. Mil vezes ao dia os meus suspiros vão ao seu encontro, procuram você por toda a parte, e em troca disso, só me trazem sinais da minha má sorte que me diz a todo momento: para, pobre Mariana, para de ficar em vão e de procurar um amante que você não voltará a ver, que está lá em Portugal rodeado de prazeres, que não pense em você um só instante, nem nas suas mágoas. Mas não me resolvo a pensar tão mal de você, nem quero imaginar que você tenha me esquecido. Não seja bem desgraçada sem o tormento dessas suspeitas falsas. E por que eu de procurar esquecer todo o desvelo com que você me dizia seu amor? Como é possível que a lembrança de momentos tão belos sirva agora só para me torturar o coração? Ah, sua última carta reduziu meu coração a um estado bem singular. Ele bateu de tal forma que parecia querer fugir-me ao peito para ir procurá-lo. Fiquei tão prostrada de comoção que durante umas 3 horas todos os meus sentidos, todos me abandonaram. Agradava-me sentir que eu morria de amor. E além do mais, era um alívio não voltar a ser posta diante do meu coração, despedaçado pela dor da tua ausência. Ah, depois disso tenho padecido tanto, meu amor. E mesmo assim, suporto o meu mal sem me queixar, pois ele me vem de ti. E estou resolvida a adorar-te toda a vida e a não querer mais ninguém. E garanto que seria melhor para você não amar mais ninguém. Afinal, poderia você se contentar com uma paixão menos ardente do que a minha? Talvez você encontrasse mais beleza, mas não encontraria nunca, nunca tanto amor. E tudo mais não é nada. Ah, só a cegueira com que me abandonei a você eu posso atribuir tanta desgraça. Como poderia esperar que você ficasse para sempre aqui, que renunciasse à sua carreira e ao seu país, para pensar senão em mim? Nenhum alívio há para o meu mal. E se me lembro das minhas alegrias, maior ainda é o meu desespero. Eu sei bem qual é o remédio para o meu mal, não pense que não sei. Eu depressa me livraria dele se eu deixasse de te amar. Ai, mas que remédio. Não, isso não, nunca. Prefiro sofrer, mil vezes sofrer ainda mais do que te esquecer. Não estou arrependida de te haver adorado. Ainda bem que você me seduziu. Eu quero que todo mundo saiba, eu não faço disso nenhum segredo. Estou encantada por ter feito tudo o que fiz por você, contra todo tipo de conveniências. E já que comecei, a minha honra e a minha religião vão de consistir só em amar-te perdidamente toda a minha vida. Você não poderia vir me ver e me levar para Portugal com você? Ah, vá lá, faça o que quiser. Pois o meu amor já não depende da maneira como você me trata. Todo o meu prazer consiste em repetir o seu nome 1000 vezes ao dia. E passo o tempo todo a olhar o seu retrato. E amo, amo, amo 1000 vezes mais que a mim mesma. Sinto prazer em olhá-lo, mas também me faz sofrer. Ainda mais quando penso que talvez eu nunca mais te veja. Você me terá deixado para sempre?